Deputado do Parlamento Nacional, o subpresidente do Conselho Revolucionário Maubere, Paulino Gama, alias Mauk Moruk, ato entregaan tamba laihau na dalang selu. Membro do grupo Conselho Revolucionário Maubere, orasne barak-bak entregaan ona ba iha Komando Operação Conjunta. Tamba ne membro do Parlamento Nacional e si Comissão B, nebe trata assunto com a segurança no defesa, César Valente, o subpresidente KRM, Paulino Gama, alias Mauk Moruk, atau entregaan tambah lagi orang dalam seluk. Mensagem que se senhor Moro Prasik ia no depoimento sira ia media social ia jornais sira ia tinha conta de mim que ia capaz de ter visto quando vai emo tinha cada emo do hobby ia leine o coso agora o ia no sama que está cooper está tu demonstra que está leine o coso. Se ita e depois nia receita ter teves usa força em termos que usa aquilo que deixa pressão ou deixa ação agora nia nem membro nasce que halo que usa tendo força ou aquilo que deixa ação barbara o iham usama que nia bela a tudo ba público a tudo ba povo de Timor se já dá um sire Timor que tá leine e alete e tá leine ocos. Se agora nem agora necessário se justiça né lá nem lá há tudo botilha também nem mas agora não encanta nem a bela nem tem coopera do novo estado coopera estado em termos reafirma nem a de fuan ser minha tete que é muito tudo lei nem o costa então nem tem que mais para submeter para justiça para o dia tudo que nem a lei nem o costa também nem mas lá já dá lancelo né lá já dá lancelo para nem a ter mas só o único que dá nem a coopera estado para o dia ba justiça. Nia mos hatu tentang katak hanesan sidadang ida nebe magdiak tengki kopiar ho justiça hori responsabiliza ba halok nebe mag nia halo ho ne membro sira halo hasuru institusion estadunian atun ne label ihatan ona vitima ba halok krimi sirane. Thomas Sanchez, Estel News.